A Polícia Militar Ambiental apreendeu armas e aves da fauna silvestre em AGC, que é um distrito de rancharia. Olha só, após uma denúncia de disparo de arma de fogo em uma propriedade rural, os policiais foram até o local e encontraram 2 espingardas e também cartuchos, como a gente está vendo na foto, viu? Também foi localizado em um freezer um animal silvestre abatido, é uma cotia, não pode, gente. Além disso, existiam 4 pássaros da fauna silvestre que estavam em cativeiro, o que também não é permitido. O dono da propriedade rural e o funcionário foram autuados em R$ 2.000. Eles foram levados da delegacia, por causa da posse irregular de arma de fogo, pagaram uma fiança e foram liberados.